Oi pessoal, tudo bem com vocês? O toque de organização e decor de hoje, número 16, é sobre organize a sua geladeira e ou freezer. O toque de hoje tem muito a ver com os hábitos de consumo e também com o estilo da sua família em se alimentar, e tem tudo a ver com a lista de compras do supermercado também. Então não tem como dizer, você tem que organizar assim, porque depende muito dos itens que você guarda na sua geladeira, né? Uma dica que eu posso dar aqui nesses toques é o seguinte: é legal você ter uma cesta de café da manhã organizada dentro da geladeira. Quando você vai organizar o café da manhã, você tira todos os itens então da geladeira de uma vez só, né? E organiza eles centralizados, por exemplo, numa das prateleiras. Outra questão é os ovos. É sempre interessante guardar ovos e leite na parte interna da geladeira, não na porta, e também na parte superior, mais superior do que inferior, que é a parte mais gelada, a parte superior. Também a geladeira já vem mais ou menos organizada, né? Com a parte de legumes e vegetais nos gavetões e tal. Por exemplo, freezer. Nem todas as famílias é necessário você ter um freezer, né? Mas se você, por exemplo, é vegetariano, você não precisa de ter freezer. Para que freezer e guardar carne se você não come carne, não consome carne em casa? Ou você adquire muito pouco, consome muito fora de casa, por exemplo, em restaurante, né? Não se alimenta muito em casa, não cozinha muito em casa. Tem tudo a ver com isso também. Então, um freezer é interessante. Por exemplo, eu vou mostrar essa semana o tour da minha geladeira e também no meu freezer, com várias ideias legais para você se inspirar e organizar a sua de uma forma também mais prática e funcional. E uma das ideias que eu vou dar nesse vídeo é você organizar o seu freezer como um arquivo. Cada gaveta, cada prateleira do freezer ter delimitado exatamente que tipo de carne, que tipo de produto você vai guardar nessa gaveta, nesse local. Aí não só carne de frango, não só carne de gado, não só carne de porco, não só comida pronta, né? Não só de sopinha de criança, se você tem filhos, e assim por diante. Então é uma dica super legal que vou mostrar melhor pra vocês no vídeo dessa semana, no tour do meu freezer e da minha geladeira. Uma outra dica legal também é você ter uma lista de compras aqui na geladeira. Quando falta alguma coisa, você já logo anota. No blog tem o planner com a lista de compras bem legal para você baixar e você utilizar. Uma outra ideia que eu também gostaria de deixar é a dos potes de freezer e potes de refrigerador. Em cima de cada, eu já dei um outro toque isso aqui, né? Que são os apetrechos da cozinha. Tudo que os potes que eu utilizo aqui no freezer eu guardo aqui em cima. E na geladeira também tem uma cesta dessa organizando os potes. Então assim separa os potes que você organiza num e no outro, porque nem todos os potes podem ser colocados no freezer, né? Tem alguns potes específicos para você guardar os alimentos no freezer. E uma outra dica muito legal também, quando você prepara refeições e congela, é você não preparar refeições e guardar muito tempo na geladeira, porque a gente nunca sabe se vai consumir logo ou não. Então se você prepara e congela alimentos, congele logo no congelador ou no freezer, né? Não deixe na geladeira, porque tira o espaço de outras coisas, os alimentos. Assim você pode guardar frutas, pode guardar bolos e outras coisas na geladeira e otimiza o espaço dela para outros itens, certo? Espero que vocês tenham gostado dessas dicas. Curtam este vídeo e aguardem os próximos toques super legais que vão vir por aí. Um super beijo e até o próximo vídeo. Revive tua vida agora. Repense, não deixe para fazer isso depois.